E aí, pessoal, beleza? Voltamos para mais um vídeo. Estamos na rodovia Anhanguera. Nesse vídeo, pessoal, a gente vai conversar a respeito do delivery, né? Muita gente quer saber. E aí, Turcão, o que você me recomenda desse veículo? Bom, vamos lá. Vamos começar pelos pontos positivos. Os pontos positivos, pessoal, desse caminhão é a economia. Esse caminhão, ele é um caminhão econômico, né? Anda bem, se você pisar mesmo, ele anda bem. Se você pisar, ele dá mais de 120. Desce 120, sobe desse 120. Anda bem, tem uma retomada boa, né? Ele tem uma retomada boa. É muito econômico. Faz média aí de 6.7, como vocês estão vendo nesse que está fazendo agora, 6.7, 7.1. Essa é a média do caminhãozinho. Outro ponto positivo, pessoal, desse caminhão é o painel dele. Eu acho assim um painel legal, né? Tem todos os botões próximo, o maneco não fica muito longe. Só que seria mais confortável se ele fosse do seu lado, né? Você puxar. Outro ponto positivo, pessoal, é o espaço interno dele. Por mais que ele é apertado, não vou falar que não é, é apertado. Eu sou um cara pesado, peso 100, tenho um 100 e peso 123 kg. Sou um cara pesado, tenho 1,85m, 1,84m. Então sou um cara grande e pesado. Então, pra mim, acaba se tornando um caminhão pequeno, mas dá pra me locomover bem. Mas eu gostaria que por mais que eu tô falando um pouco de ponto negativo, mas vamos continuar no positivo. A economia, as peças dele é muito barata, você acha em qualquer local, né? Qualquer um aí sabe mexer nesse caminhão. É um motor muito confiável. É um caminhão muito bom. E o pós-venda dele é ótimo, pessoal. O pós-venda dele é incrivelmente perfeito. Bom, pessoal, agora vamos para os pontos negativos. Bom, pessoal, os pontos negativos desse caminhão, que eu acho, eu acho que esse banco do motorista, ele tinha que ter um ajuste para o cara se acomodar bem, né? O cara se acomodar bem ao longo comigo, né? Ao longo de algumas horas sentado, no meio das suas costas tem uma costura, tem um risco no meio do banco, que é da costura do banco. Eu acho que é isso que faz a gente dar um pouquinho de dor bem no meio das suas costas. Aí você tem que ficar regulando, pôr o banco mais pra frente, esticar ele, estica a coluna. Esse é um ponto negativo, pessoal. Outro ponto negativo que eu acho desse caminhão é o volante dele. Por quê? Ele não tem regulagem de altura nem profundidade. Nós estamos em 2018 praticamente. Agora já está chegando os novos delivery. Eles são bem mais confortáveis. Como é que fala? A Volks conseguiu deixar eles mais confortáveis, atender o público dela.
Porque até aí essa cabine aqui é a mesma cabine desde 80 e pouco. É a mesma. Mexeu em alguma coisa aí. Então acho que esse volante ele tinha que ter uma regulagem de altura e profundidade para você sentar no banco e ter um conforto melhor. Só que lógico, né, pessoal, esse é um caminhão que ele não é de uso rodoviário, ele é de uso urbano. Então, por ele ser de uso urbano, ele não tem tanto conforto para longas viagens. Outro ponto negativo, pessoal, é o câmbio dele. O câmbio dele é um pouquinho duro, né? Não é bem preciso, é um pouco duro. Isso incomoda um pouco algumas vezes, principalmente quando você vai primeira e você vai colocar uma segunda marcha, é um pouco duro. Outra coisa do câmbio que eu acho de negativo é a rotação, faltou uma sexta marcha nele para o giro ficar um pouco mais baixo, para ter uma marcha de rodovia. Entendeu? Porque aqui, ó, tô a 80 e... Deixa o cegonheiro passar aqui, que ele tá doidinho pra passar. Só que aí ele tá pesado, ele não consegue me acompanhar. Aí o cara acha que eu tô implicando com ele. Mas não, o piloto tá ligado, o piloto automático dele tá ligado, ó lá. Aí eu não consigo. Olha lá, não consegui, jogou pra cá. Acho que ficou meio nervoso, mas o que eu vou fazer? Eu não vou frear porque eu não vou continuar, ué. Você não tem três faixas, né? Voltamos pro vídeo, ó lá. Ficou mais pra trás, ó. Então, pessoal, faltou uma sexta marcha. Aqui nós está 85, mais ou menos. Ele está em 2.000 rotações. É alto, eu acho. Se tivesse uma sexta, ela caísse para 1.700, andando a 85, 90. Nossa, aí esse caminhão ia fazer 8 km por litro. Ia ficar mais fraco também, né? Uma subida dessa daqui eu teria que jogar a quinta. Mesmo vazio, eu acho que ele ia cair muito e tinha que jogar a quinta, ó. Mas vamos lá. Esse caminhão, ele é de uso urbano. Ele é de uso urbano. Então a Volks pensou desse jeito, que não há necessidade de uma sexta marcha, né? Deixa eu desligar, baixar um pouco o ar aqui também. Então a Volks, ela não pensou que poderia, que esses caminhõezinhos, eles rodam muito pelas rodovias. Rodam bastante. O cara tá pesado. Por que que não vai de lá? Olha lá, o cara tá longe. Sabe? É as coisas que eu vou te falar, né? Aqui, ó. Eu tô aqui, eu venho pra cá, ó. Jogo pra cá. Tô mantendo aqui meus 82, 83. É uma subida bem íngreme. Tem um carro aqui do lado. Eu já vou jogar pra cá, porque ele não tá acelerando. Ele tem a faixa de lá. Agora ele foi pra lá. Ele pode pegar aí, mas ele vai ficar aqui me amarrando, fazendo, tendo que frear. Agora ele pegou e deu uma acelerada. Então, pessoal, esses são os pontos negativos do caminhão, do câmbio, né, que eu achei, que faltou uma sexta marcha. Outra coisa que eu acho de negativo, pessoal, é o espaço interno dele. Ele poderia ter um espaço interno bom, né? Porque afinal eles rodam o Brasil inteiro, né? Tem um amigo nosso aí, ó, que eu curto bastante os vídeos dele, é o Marcelo Aparatos. Ele tem um 10-160. Ó, ele tem vezes que ele sai do Rio Grande do Sul, que ele é lá de Rio Grande. Ele sai do Rio Grande do Sul e sobe lá para o Nordeste num 10-160 baú. Então é um caminhão que roda muito, né? É um caminhão que roda bastante. E eu acho que eles tinham que ter
eles tinham que melhorar isso daí. Eu não sei como é que tá. Eu não sei como é que está os novos. Os novos delivery. Ainda não olhei. Não olhei eles, não sei como é que eles estão. Dizem que está muito bonito, né? Muito top. Então, pessoal, eles tinham que ter um pouco mais de conforto. Outro negativo, pessoal, é aqui, ó. O banco do passageiro. Muita gente já relatou que incomoda. Porque ele não tem um ajuste de deitar um pouco mais e tal. Ele é bem ereto, então você fica numa posição em pé. As suas costas ficam bem retas. É o certo. Mas pra quem tá viajando, cara, incomoda demais. Daqui a pouco começa a te dar dor nas costas do caramba. Então eu creio que esses bancos deveriam ser um pouco mais projetado melhor. Outro ponto negativo, pessoal, que eu esqueci de falar, é que esse caminhão aqui, ele tem o banco pneumático e é muito bom. Isso eu não posso falar, não. É confortável nos buracos. Bom, pessoal, esse foi o vídeo do comparativo do pós e contras do Delivery 860. Esse é o modelo 2016. Mas a empresa lá tem um 2017 e a mesma coisa. Tem um vídeo aí, ó, que eu já mostrei ele. Depois você olha lá um vídeo dele, que você vai poder visualizar os pós e contras dele. Certo, pessoal? Tô chegando aqui no pedágio. Te aguardo no meu próximo vídeo. Um abraço.